Israel versus Palestine. Before you even finish the sentence, people are like, you idiot, how dare you, shut the hell up. Do you know why Palestinians might not like Israelis? Because they've been oppressed. The hell is here again. We are not afraid. Israel em alerta de guerra, milhares de rockets disparados de madrugada. Ataque aéreo das forças israelitas a um hospital em Gaza. Claro que está a haver uma polarização, quer pelos mídia normais e tradicionais, quer nas redes sociais. And your silence is deafening. You gotta pick a side. You better pick a side. I don't know how you can sit there and say I don't support either side. As pessoas tendem a ir atrás dos acontecimentos mediáticos sem o mínimo de reflexão sobre as questões. Temos propaganda por parte do Hamas, temos propaganda por parte de Israel. Se é propaganda baseada em factos reais ou não, não sabemos, mas temos. E essa propaganda está a tentar polarizar a opinião pública e a sociedade. Nós nascemos ali. A nossa civilização de cariz judaico-cristão, e por muito que nós queiramos negar, porque há muita gente que nega isso, não, os nossos princípios, os nossos, até a estrutura do nosso direito, vem dali, daquilo que foi desenvolvido naquelas civilizações. I want to make something very clear. Israel is at war with Hamas. Israel is not at war with the civilians in Gaza. Temos no poder um governo israelita que, de facto, veio chamar para si grande parte de uma população que se radicalizou com o tempo. Também não são propriamente populações com grande cultura democrática, quero dizer-se. Isso é uma coisa importante que se diga, porque são pessoas que têm uma grande afirmação ortodoxa da sua religião, o que reforçou muito o lado, digamos, ortodoxo e mais radical do judaísmo enquanto religião. Hamas murdered children in front of their parents. Murdered parents in front of their children. They burnt people alive. They raped women. They beheaded men. They tortured Holocaust survivors. They kidnapped babies. They committed the most horrific crimes imaginable. O Hamas está muito ligado à Irmandade Muçulmana, que a pouco e pouco, com a alteração da política regional, começaram a ser influenciados pelo Irão, começaram a ser influenciados, portanto, por radicalismo anti-ocidental e, naturalmente, anti-judeu porque, e anti-israelita, porque, no fundo, Israel queixa-se de ser sempre vítima de ataques, mas depois, em cada desafio, que, digamos, se cada batalha for um desafio, Israel sempre ganha sempre 10 a 0. Não me parece que tenha bons e maus. Só há vítimas nos civis, naqueles que não têm nada a ver com o jogo político, não têm nada a ver com o jogo económico. Acontece que quando as pessoas nada têm a perder, transformam-se em terroristas. We had conversations three weeks ago about starting humanitarian assistance. It was a process to actually get that moving. But we had a commitment to do that. Que é de novo é a radicalização de ambos os lados e um corte praticamente pode dizer-se de diálogo absoluto. Israel is at war with the genocidal jihadist Hamas terror organization. These are crimes. This is barbarism. Os dois não têm capacidade para, digamos, ter uma cultura de compromisso como Yitzhak Rabin e Yasser Arafat chegaram a ter, embora de uma forma imperfeita. Passarem as imagens ad nauseum de cadáveres, de pessoas mortas, de carros completamente carbonizados. A opinião pública, por norma, quando incentivada desta forma, pode levar a legitimar a ações que de outra forma não faria. Repara o que é que aconteceu após o 11 de setembro. Bring them home! No! Bring them home! No! O direito de Israel se defender confunde-se muito com uma coisa que é a narrativa também de Netanyahu, que está a jogar muito a sua carreira política, também vamos esquecer, internamente. Que é o quê? Que é o direito de Israel se vingar. São coisas diferentes. Defender-se é uma coisa, vingar-se é outra. Vingar-se não cabe no direito internacional. Defender-se cabe.
O que é que vai acontecer a estas crianças que vão crescer de um lado e do outro? Crescer neste ódio, nesta é de uma hipocrisia tremenda. Tragicamente vai haver muitos mortos, porque vai primeiro ter que se esgotar, vão ter que se esgotar estas forças da raiva e da vingança para que depois se possa falar. I call on all leaders to speak out against anti-Semitism, anti-Muslim bigotry and hate speech of all kinds. This is a time for the international community to come together around protecting civilians and finding a lasting solution to this unending cycle of death and destruction.